Gang, já estou há um tempo sem jogar. Tenho um stress aqui desse gajo, esse barulho aí. Consegue me ouvir? Até está maninho relaxado porque desliguei uma fenda agora. Mas como chinês não perdoa, recebi a minha encomenda. Chinesão, valeu. Vamos lá testar agora. Fazer um unboxing. And let's go. Depois de remover todos os parafusos, vou-vos mostrar o estrago que eu fiz neste laptop. Vamos lá. O estrago que eu fiz, vou desmontar primeiro a bateria, desconectar primeiro a bateria, desconectar aqui os coolers, também vocês tapem e agora vamos orar para isso dar certo. Espero que realmente essas fãs funcionem. Tem aqui os coolers já a abanar, arrasando aquele ruído. Fãs removidas. Uma vassourinha mágica. Este daqui. Este daqui. Perfeitamente. O design é o mesmo, não alterou muita coisa. Agora vamos ver o desempenho, se elas realmente funcionam. Ok, então este é o teste da renderização. O resultado da renderização que eu fiz em 5 minutos. O computador sem se desligar, sem altas temperaturas, pelo menos aqui. Esse dissipador, como vocês poderão perceber, é um dissipador de ponta a ponta. Então quando ele aquece toda esta parte, e o teclado também começa a aquecer. E como agora as duas fãs estão a funcionar, não está a dissipar muito bem o calor. Então, aprovado.